acordo. Com você. Isso. Assina no caderninho. É aqui que eu assino? Aham. Não leia as letras pequenas. Eu não li as letras pequenas. Ótimo. O que dizia? Nada importante. É irrelevante. Fica tranquila. Tchau. Mãe, eu tô de volta. Mãe? Como assim? Eu tava no andar de baixo. Eu sei que é um pouco estranho, mas... Eu não te conheço. Isso é uma pegadinha. Não. Eu sou sua filha. Eu não tenho filhos. O quê? Você pode sair daqui da minha Você casa? lembra de mim? Sai da minha casa. Eu vou chamar a polícia. Não,